Alter. Onde ela vem? A ponta virada? É. Ei, ei, ei. Ó. Mas botando com minha sala não vem não, mexer não. Agora o bezerro eu não confio não. É a primeira vez que eu entro aqui dentro com ele. Ele vem pra com essa galera na cabeça dele. Pra cá. Não é? Ficado até ali no paredão do rio. Ela é meio espantada, essa dela quando tá com a do rio. Bezerro espantada. Ó. Tá vovózona. Tá boa a refeição? Tá boa, não tá? Ele disse que aquele bezerro não tinha massa igual esse aqui. Mas não é Nelório? Isso aí é Nelório, ele é mais Nelório do que aquele outro. Saindo algum tatu, porque se saindo eu vou dar uma volta. Esse pé de manga aqui é muito velho. Esse que eu vi ali. Pé besouro. De manga velho da cara. Besouro formiga. Vixe, mano. Besouro formiga é a Cacilda. Se tivesse a máquina aqui, fazia tudo esse serviço. Esse braçal. Aquela do barriga de foto. Aonde? Hã? Ela tá ali no chão ali. Ela voa da onde? Não, ela tá ali tá cantando. Ela tá aqui de manhã, deixa eu ver se eu vou ver. Vai ter milhão. Milhão da porra. Tá viçoso, ó.
É o pequeno. Vai trazer quem? Não esteve ninguém na hora dessa. Ela já tinha passado. Ela passava mesmo. O calangaçu da mata. Mas eu acho que é o filhote do teju mesmo. Thank you.